Fala aí, galera do Fatout, beleza? Estamos aqui no K2 Racing, videozinho improvisado aqui só para mostrar para vocês alguns dos brinquedos que a gente tem por aqui. Começando aí por esses dois épicos arquirrivais, ou ex-arquirrivais, né? Considerando aí o fim da história do Lancer Evolution, né? Em primeiro plano a gente tem aí o empresa WRX STI, algumas modificações, como sempre, né? Esses carros nunca passam imaculados ali. Aliás, aqui no K2 Racing, o que não falta é não inocentes, né? Todo mundo aqui tem um pouquinho de ladrão aqui. Todo mundo tem um carro modificado, alguns extremamente modificados, outros com remap básico, com um pneu melhor. Mas às vezes é bem difícil de saber o que tem no carro. Às vezes você olha um carro, parece totalmente estoque, e aí quando você vê o bicho pulando, amigão, você vê que tem trabalho ali. Olha, eu vou 10. Fica até a dica para você reconhecer o Evo em relação ao Lancer normal, a largura dos paralamas, principalmente o traseiro, que é mais difícil de reproduzir, né? Porque às vezes o pessoal faz uns kits muito bem feitos, inclusive o Jetta também. Nunca subestime um Jetta TSI, você nunca sabe o que tem embaixo do capô, principalmente na parte de reprogramação, redimensionamento de turbina. CMA3, classicona, aspirada, adoro as linhas dessa geração. Diria até que prefiro mais essas do que mais um Evo. Uma série 5 aqui. Olha só que bacana aqui, um minizinho, parece. Essa geração aqui também é show de bola. Mais compacta, mais leve, mais dinâmica que a atual. Mas a atual é um carro melhor, de maneira geral. Tipo, se aditivava ali aqui, carro que eu não esperava ver, mas puta, demais. Bela surpresa aqui. É minha, é minha, é minha. Temos aí cerca de 50 carros acelerando. Posso ter errado na contagem aí, mas é um número aproximado, tá? Depois qualquer coisa eu corrijo. Bastante carro interessante aqui. Muito Chevrolet preparado, boa parte deles aí pelo pessoal da De Maria, Galpão Z28. Camaro aqui, SS. Se não me engano, esse carro aqui é um supercharger. Corvetão aqui, olha só que beleza, hein? Outro carro que tem ganhado cada vez mais presença aí no cenário, tanto de arrancada, assim, esportivos, quanto de forma geral em track days, no série 1, nesse caso aqui provavelmente um 118, esse carro aqui vocês já conhecem muito bem, meu Prelude, mais aí uma dupla de Evos, minto, o primeiro aqui é um Evo, o outro é um Sportback. Outro carro que você não deve subestimar jamais, os carros quase sempre são muito modificados. Uma RS6 aqui com número sugestivo, bestial. Esse carro aqui provavelmente também bem trabalhado aí na parte de reprogramação. A questão é essa: hoje, com o downsizing e a questão dessas turbinas com controle eletrônico, ficou relativamente simples, ou pelo menos mais fácil, você extrair grandes ganhos de potência de todos esses carros. Então, é lógico que envolve um trabalho muito técnico, não é exatamente redigitar meia dúzia de linhas, todo o trabalho redimensionamento do sistema de ignição, de injeção, às vezes com redimensionamento dos próprios componentes mecânicos, né, a parte de transmissão, embreagem, principalmente quando é caminho de dupla embreagem. Vamos aí mais um duelo que acabou de rolar aqui. Saída decente. O bullying, né? Benga é benga, afinal de contas, né? A 135i, bela cor, aliás. Saiu decente. Só que, puta, sabe o que eu caguei? Sabe e essa caguei M3 aqui. O bagulho fica fritando de segunda. Essa segunda, M3 segunda, aqui é preparada. Eu jogo terceiro, beleza? Eu quase.
eu não me engano, esse carro aqui é turbo. Vou até perguntar pro dono aqui. Podia aqui apresentar um pouco o seu carro pra gente? Fazendo um vídeo aqui pro Flatout. Aí deixa eu te enquadrar aqui. Fica aqui na frente do carro. Você foi bem pra caralho. Fala um pouquinho desse carro. Ele é super supercharged, ele é turbo. Não, ele é turbo, ela anda com uma GTX 542. Não é, mano. Toda forjada. Basicamente é isso. Câmbio, câmbio diferencial. Ela já vem com LSD, né? Original. Já. Faz uma puta diferença. Legal. E de tempo, você tem uma ideia aí? O que, que virou? Fiz dois, melhor passada 236. Legal. Aí tá, esse vento agora é foda, né? Uhum. Mas vamos tentar mais umas aí agora. O quarto de milha, você lembra? Eu quero ir agora. 13,3. Legal. Pode abrir o capô aí pra gente ver? Você lembra os componentes que tem aí? Interno não, porque eu peguei esse carro montado, só corrigi o problema, sabe? Esteirinha, mangueirinha, coisinha mal feita, tubulação. Mas a base dele, o que tem de interno eu não sei. Tá. Exatamente, Marta. Vamos marcar aí pra fazer uma matéria, depois você levanta essas peças aí e a gente faz uma matéria desse carro. Deixar, eu vou lá na oficina. Bem, eu tenho esse carro faz 3 anos quase. Só que eu uso muito pouco. Tá. A minha meta é montar pra track, né? Sim. Aí já vou trazer os coilover esse mês agora e nós vamos vendo o que precisa devagarzinho. Legal. Maravilha. Obrigado, hein? Beleza. Dá uma circulada mais vai aí. Deixar, mas depois eu falo contigo aí pra beleza. Te pegar seu contato aí. Eu te dou um salve no Face lá, você me adiciona. Você é Juliano, beleza. Né? Sou eu. Beleza, Paulo. Beleza, Paulo, prazer, hein? Muito bacana, muito zerado esse carro. Aqui é um carro que tá ficando um habitante meio raro aqui no Brasil, né? Todo mundo tá indo embora. SLS. Esse carro virou um carro de coleção. Aliás, é raro a gente ver, mesmo entre super esportivos ou carros exóticos, ele adquire esse status de colecionável a ponto de vir gente de fora do país para levá-los para fora, né? Muito facilitado aí para a questão do dólar, também o câmbio favoreceu aí essas questões. Presença clássica aqui também, 911 Turbo, tá difícil da galera conseguir bater esses carros. 911 Turbo é animal, na sua forma original, já é um carro que vira 3 duro. Agora esses carros estão todos modificados, então o tempo tá completamente absurdo, alguns pneus semi-slick. Aqui com um passeio aqui mostrando os carros, 718 Boxster, agora motor 4 cilindros, né, um belo tom de azul. Vai rolar o mata-mata agora, né, os carros mais rápidos agora, a pista fica fechada só para eles. É mais um turbo aqui, no caso um 997, outro canhão, aliás. Os Porsche estão bem complicados de serem batidos hoje aí. Olha aí o joguinho de Neova no Porsche aqui no 997, belo interior aqui, cor meio burgundy, né, meio marrom, meio avermelhado. Essa ML63 aqui sacou muita gente também, amigão, não dá pra subestimar ninguém aqui. A M135 aí, aqui, que eu tava falando aqui dos pneus bandidos, ó, você vem aqui com a tração integral, achando que vai levar vantagem, e aí olha só o que o cara tá calçando, amigão. É, amigo, que não tem inocente não. Mais Porsche Turbo, mais um 997. GTR também, outra presença clássica. Lembra que eu falei que tinha GTR calçando slick? Aqui, ó, quatro Rusers aqui, ó. Tudo menos inocente, cara. Os carros muito fortes, mais fortes. Edu da Motor Grid aqui. Temos um 991 aqui, turbo. Mais um canhão. A SL aqui também, de turbo, espetacular. RS3 aqui, cincão, roncando bonito, sacou muita gente também. Olha lá, a M3 lá em Rio. É claro, não podia faltar uns Mustang Supercharger aqui, um Shelby GT500. Geração acho que duas pra trás, né? Muito barulho.
Ah, cheguei numa hora boa. Mais um Camaro aqui, preparado pelo De Maria. Não tem muitos detalhes aqui, mas consigo ver que o carro está calçando. Um jogo de pneu bem, bem bandido aqui, um jogo de Nitro. Provavelmente aquele pneu drag, street drag, né? Outro carro que você não pode subestimar são os SIs. Acho que todos que estão aqui são sobrealimentados de alguma forma, ou aspirado Nitro ou Turbo. Também muita surpresa aí, levou muita gente. C43, esse carro aqui da Itatiaia, esse carro aqui sim é original, talvez seja os únicos carros originais, a dupla aqui na verdade, né? A C43 geração nova e um A45 AMG, 2 litros. Como eu falei aí, mais uma M135i, esses carros estão causando geral aqui. Outro Shelby GT500, pneu street aqui, né? Não sei se é o Michael Thompson, não consigo ler. Deixa eu ver do outro lado aqui, sim. Nossa, caçou esse adesivinho aqui. Kenny Bell, amigão. Supercharger de primeira aqui. Brinquedo sério, é Michael Thompson nesse pneu. Tamanho do scoop da criança, amigão. Algo que você não costuma ver muito por aqui, Fisker Karma. Adesivo do VIP Society Club. Ou VIP Society Club. Pessoal da T2A, saca só o Challenger Plum Crazy aqui, com o Mustangão. Vamos ver se a gente consegue pegar esse pega. Eu tô com uma lente bem curta aqui, então talvez vocês não consigam ver nada essa arrancada aqui. Um GTIzinho puxando contra um WRX. Aqueles aferem tempo de reação, 400 metros, 800 metros, que é onde termina a prova. E aí eles medem também velocidade final. Tá ouvindo a Supercharger, né? Segura essa, amigão. E o único ponto aqui é que a volta, quando os carros terminam os 800 metros, eles têm que voltar pelo caminho que eles vieram. Significa que tem aí mais ou menos um minuto e meio entre cada arrancada. Isso dá uma certa ansiedade quem está participando aí, né? Vamos ver quem leva essa. Esse na verdade não é o melhor horário para arrancada. O mata-mata está começando agora. Sobrealimentado também, né? Não vai encurtar muito a relação, que o carro ia sair fritando tudo. Vamos voltar agora? Ver esses brinquedos de frente? Fica
chamada aqui tá uma pegada meio dos L1, hein? Isso tá com... Só com os emblemas da CS, uma bela customização. PS3, PSL 63, V8 biturbo, alta classe de carro aqui em Mirão. GTRs, um aqui, e o Sacana, ali cheio de slick, da Hooser, no fundo. Realmente fibra de carbono. Dá pro Pascoal lá, mano. Nosso amigão aí da BM Turbo. No GTI aqui. Parado pelos nossos amigos aí da Armada. Mata-mata? Se tiver no mata-mata, surpresa, hein? Ó, Camaro 50, série especial de lançamento. Esse Corvetão aqui do De Maria. O carro vale muito a gente fazer uma matéria aí pra trazer os detalhes dele. Sensacional. Vou fazer um closezinho aqui no motor.
Esse aqui é o saco chefe.